tá chuva aqui agora, olha. A gente tá indo pra Itabira, muita chuva. Eu não sei se essa BR aqui é qual dos cinco. É 124. 124, acho que essa BR. 124, gente, mas tá um pé d'água. Só tá dando pra ver os farol dos caminhões. Mas bora lá, né, gente? Quem tiver viajando aí, boa viagem.